Essa aqui é a ponteira do famoso Renuvion, jato de plasma, que é o queridinho atualmente da Lipo HD, do padrão ouro da lipoaspiração. É a tecnologia mais completa que a gente tem para fazer retração de pele. Eu falo com vocês em consultório algumas vezes que a paciente que quer tratar melhor a flacidez, quer endurecer aquela pele que está muito flácida, é uma ótima tecnologia para a gente passar. É o padrão ouro hoje em dia, a tecnologia número 1. Encarece um pouco a cirurgia, pode demorar um pouco mais a cirurgia, mas com certeza vale muito a pena. É um equipamento que a gente tem à disposição hoje, que eu acredito que vai virar o padrão para qualquer tipo de lipoaspiração no futuro, sabe?